Olá, eu sou Catarina Hani, sou médica intensivista e numa ideia da SOTIP, Secretaria de Saúde do Estado de Pernambuco, a gente resolveu gravar um vídeo falando um pouco sobre a intubação no paciente do COVID-19. É importante a gente lembrar que esse paciente, ele vai ter uma insuficiência respiratória ou vai necessitar de suporte ventilatório em algum momento de seu curso clínico. Segundo os relatos chineses, em torno de 3,5% dos pacientes. Uma coisa também muito importante que cabe a gente rever o procedimento da intubação neste paciente é porque é um momento em que a gente vai ter a formação de muito aerossol e é um momento em que o profissional de saúde vai ficar num contato mais íntimo com essa via aérea, local que vai ter maior formação de gotículas e que, por isso, aumenta a susceptibilidade da transmissão deste paciente para conosco. Então, é importante ressaltar que o JAMA conseguiu publicar um índice de transmissibilidade na UTI e que nos deixa mais otimistas, visto que essa transmissão na UTI ocorre em 5% dos casos. No caso de transmissão do paciente no ambiente hospitalar, os profissionais que parecem estar mais suscetíveis são os profissionais das unidades de internamento, o pronto atendimento ficando ali com 17% e a unidade de internamento com 70 e poucos por cento. E isso é importante para a gente compreender que a EPI deve ser um fator muito grande, muito diferencial nesse cenário, visto que nas UTIs e nos pronto atendimentos, muito provavelmente esse profissional ele vai mais preparado para as intercorrências nestes pacientes. Então, a gente tem que se apoiar nisso, entendendo que se esses estudos mostraram números no decorrer da assistência e a gente consegue corrigir isso, consegue garantir uma colocação e retirada correta de EPI, muito provavelmente nós temos uma expectativa que esse número diminua. É importante também lembrar que o paciente sintomático ele tem um aumento da infectividade, algo em torno de 50% maior para a infectividade. Então, a gente precisa de fato se precaver, mas não é algo que a gente perca o equilíbrio ou vá também entendendo que qualquer procedimento é igual à infecção do profissional que o está assistindo. É importante também lembrar que vale a pena discutir a intubação no COVID, porque como em qualquer outra doença, a gente precisa ter aquele momento ideal. Então, como no COVID a gente está propondo não ventilar esse paciente, não submetê-lo à ventilação não invasiva, se faz mais ainda necessário a colocação desse suporte ventilatório e o tubo na via aérea no momento oportuno, antes que entre em falência respiratória de fato. Então, a gente está sugerindo uma intubação precoce e, principalmente, já linkando vocês com os principais algoritmos, principalmente a MIB, essa intubação ela teria que ser pensada naquele paciente que está com a saturação periférica de O2 menor que 92%, ou uma PaO2 menor do que 65%, se eu já tenho um fluxo de oxigênio sendo oferecido na ordem de 3 a 5 litros por minuto, dependendo do guideline, e principalmente se eu tenho aumento de frequência respiratória maior que 30 incursões, se eu tenho tiragem, batimento de asa de nariz, e principalmente se eu tenho qualquer alteração do estado mental, seja letargia ou agitação. E repito, que não cheguemos a isso, que a gente possa se antecipar à falência respiratória deste doente. É muito importante, dentro dessa preparação, a gente começar avaliando esse paciente, que provavelmente já vai ser nosso conhecido do atendimento da emergência ou mesmo da minha assistência na terapia intensiva. Então, a primeira coisa que eu proponho, sem querer castigar muito em conteúdo, é que a gente tenha três métodos mnemônicos muito importantes para a via aérea e que terão importância no teu planejamento. O LEMON, que do inglês o L te convida a look,
você olhar esse doente, ver como é que está a face, segmento céfalo-cervical e, principalmente, já está de olho se esse paciente tem barba, se esse paciente tem prognatismo, retrognatismo, se esse paciente tem alguma deformidade. O retrognatismo vai sempre nos alertar para uma possibilidade de uma glote mais anteriorizada. Na sequência, o E de Evaluate, em que eu vou ver se esse paciente tem alguma desproporção ou alteração de abertura de boca, em que a gente chama principalmente para aquela regrinha 3-3-2, que é o segundo método mnemônico, em que a gente usa 3 dedos para abertura de boca, a gente usa 3 dedos para eu ver a distância do mento para a cartilagem, para o ocioide, desculpa, e 2 para a distância da cartilagem tireoide para o ocioide. Então, com isso, eu consigo principalmente observar se eu vou ter alguma dificuldade de laringoscopia por alguma doença em que eu não vá ter uma melhora do relaxamento pela presença do bloqueador neuromuscular, e eu vá ter uma dificuldade de abertura de boca, e vou também observar se eu tenho mais uma vez algum sinal de uma glote anteriorizada. Vou avaliar se eu tenho alguma ausência de elemento dentário, e aí eu já passo para o M de Malampati, em que eu vou observar nessa cavidade oral aberta, como é que me comporta, como é que se comporta a anatomia desse paciente de orofaringe. Então, eu chamaria atenção para o Malampati 3 e 4, o 3 em que eu não vejo mais a falsa da boca e o 4 em que eu não consigo sequer ver o palato mole. Principalmente quando essas condições se ajuntam, eu começo realmente a me preparar para uma via aérea difícil. Após o M do Lemon, eu vou ter o O, que vai me chamar a atenção para a obstrução. O O, ele é muito importante para a adaptação da máscara à face do doente e a ventilação, que é algo que a gente não quer aqui. Mas sempre importante ressaltar, chama a atenção os obesos, os pacientes que têm uma protusão de língua, aumento do volume da língua, pacientes que eu possa ter corpo estranho, é a hora de olhar as próteses dentárias, as fixas e as móveis, principalmente, e a presença de sangue em cavidade oral, que além de uma obstrução ao fluxo aéreo, ela tem uma importância crucial, porque eu posso ter o sangue ocluindo o meu foco luminoso, e com isso eu vou ter um ambiente muito adverso para a intubação. Na sequência, após o O de obstrução, a gente vem para o N de neck. E no neck, o pescoço, a gente vai ver principalmente mobilidade e a gente tem que se preparar, já que a gente sabe que essa insuficiência respiratória ela vai ser mais comum ou mais frequente nos pacientes idosos, em que a gente muitas vezes tem comprometimento dessa flexibilidade. E já em neck, eu te chamo para o último método mnemônico, que é o SMART. Aqui ganha importância principal, porque a maioria dos guidelines tem sugerido a cricotireoidostomia como a minha opção, a minha primeira alternativa à não intubação. Então, o SMART ele vai chamar o S para cirurgias anteriores, que é do inglês, o M para massas na região anterior do pescoço, A de anatomia, então dá uma olhada se eu tenho um linfonodo, se eu tenho um bócio, se eu tenho uma tireoide mais aumentada, se eu tenho qualquer tumor, que seria o T do SMART, e o R para a possibilidade de eu ter sofrido alguma radioterapia neste doente.